Jean, primeiramente parabéns e a equipe começando com uma vitória aí, começando bem, né, meu? É, a equipe começou com o pé direito, todo mundo sabe dos quadrilha, sabe quem entra pra vencer os campeonatos, principalmente aqui em Guarulhos, e começamos com o pé direito. Tá bom, então. Valeu. Obrigado, Jean. Valeu. Let's go.